d'Arc foi uma camponesa de origem extremamente simples que se tornou uma das heroínas mais conhecidas da história da humanidade. Pensar que ela fez toda a história dela aqui por essa região da França. Eu estou a umas 2 horas de Paris, a gente está chegando a Orléans. Uma mulher liderando o exército francês para vencer uma guerra muito antiga já contra a Inglaterra. É difícil até de imaginar uma mulher, 600 anos atrás, liderando o exército da França, um tempo machista, bem diferente do nosso. E tudo isso aconteceu por aqui. Quando perguntavam por que a Joana d'Arc estava enfrentando aquela guerra, uma mulher se metendo no meio dos homens, no campo de batalha, você tem que pensar que a gente está aqui numa estrada francesa hoje, mas tudo isso aqui era um campo de batalha. E ela vinha para cá dizendo que era inspirada por vozes, ela ouvia vozes, tinha uma inspiração divina, tinha visões também. Isso contagiou muita gente, foi importantíssimo para a vitória da França, mas depois Joana acabou pagando um preço caro por suas inspirações, justamente, pelo que ela dizia estar ouvindo e vendo. E aí acabou acontecendo pior. Um dia Joana d'Arc foi presa pelos inimigos, condenada por diversos crimes que ela não tinha cometido, foi condenada por heresia, foi abusada sexualmente, condenada também por bruxaria. E bom, naquela época, o que faziam com as bruxas? Joana d'Arc ardeu numa fogueira aos 19 anos de idade. E como são as coisas, né? Foi preciso passar muito tempo. Só no século XX que a Igreja Católica decidiu canonizar Joana d'Arc, fazendo dela Santa Joana d'Arc, inclusive agora uma das padroeiras da França. Bom, mais do que merecido. Uma estátua de uma mulher vencedora, com a sua espada em punho, montada no cavalo, no centro de uma praça, no meio da cidade, o lugar mais importante. Em que outro lugar do mundo você encontra isso? Eu fico tentando me lembrar aqui, talvez eu não conheça, talvez não exista, ou se existem, são pouquíssimas as estátuas de mulheres heroínas, ainda mais se a gente pensa que isso foi na Idade Média, quase 600 anos atrás. Bom, você já sabe, né? Essa aqui atrás é Joana d'Arc, que os franceses chamam de Jeanne d'Arc, a maior heroína da história da Europa, a mulher que mudou a história da França e começou exatamente por essa cidade. O nosso especial de hoje é sobre ela, uma jovem que viveu poucos anos, mas que em poucos anos mudou a história. A França e a Inglaterra são praticamente vizinhas, separadas pelo Canal da Mancha, onde hoje passa um trem-bala que une os dois países a uma velocidade impressionantemente rápida. Mas antigamente essa distância era imensa e a vizinhança não era nada amigável. Por mais de 500 anos, a Inglaterra reivindicou o trono da França. Mais que isso, a partir dos anos 1340, com 2 breves exceções, todos os reis e rainhas da Inglaterra e da Irlanda, que mais tarde formariam o Reino Unido, se declaravam e ostentavam os títulos de monarcas da França. Até mesmo os brasões de armas dos reis ingleses tinham referências diretas à França, como se um reino pertencesse ao outro. Tanto nesse de Eduardo III, no século IV, como no de Jorge III, que durou até o começo do século XIX, a gente vê a flor de lis, que é o símbolo francês. Só no novo brasão de armas, que entrou em vigor em 1801, é que a flor francesa foi substituída por um leão escocês, ainda que o lema "Deus e o meu direito" continuasse escrito em francês. E houve um período muito crítico justamente durante a vida breve de Joana d'Arc, em que ingleses ocuparam cerca de 2/3 do território francês. Mas os franceses do lado de cá do Canal da Mancha não reconheciam esse controle inglês, não aceitavam
às ordens do rei da Inglaterra e, por conta disso, entraram em guerra. Uma guerra tão intensa que ficou conhecida como a Guerra dos 100 Anos, ainda que tenha durado até mais do que isso. Uma personagem decisiva para o desfecho dessa guerra seria a jovem Joana, uma adolescente que só muito mais tarde seria chamada Santa Joana d'Arc. Por onde a gente anda aqui em Orleans tem referência a Joana d'Arc. Bom, primeiro, a rua principal se chama Joana d'Arc. E por toda a cidade tem essas marcas pelo chão, que são peças de bronze com a inscrição Orleans e o cavalo de Joana d'Arc, com ela montada, levando um estandarte, que apontam para os turistas, para os visitantes, quais são os lugares que estão relacionados à história da santa. Mas o que acontece? Tem marcas como essa em todo lugar aqui em Orleans, porque Joana d'Arc, de fato, está em tudo aqui nessa cidade. Estava andando aqui, mas resolvi parar porque eu me lembrei que eu estou falando Joana d'Arc o tempo todo. Tá certo, em português é Joana d'Arc, mas os franceses dizem Jeanne d'Arc, e o mais provável é que ela nunca tenha sido chamada por nenhum desses nomes. O nome antigo em francês arcaico era Jehan, um pouquinho diferente, né? E o sobrenome, será que era d'Arc mesmo? Tem algumas hipóteses. Uma delas é de que fosse Joana Tart, outra que fosse Joana Day. Talvez Joana d'Arc, a gente nunca vai saber. Mas o certo é que o nome que ela conhecia, como ela era chamada, era Jehan. Mas a gente vai continuar chamando de Joana d'Arc. Seja qual for a maneira correta de dizer seu nome, não fosse por aquela jovem francesa, a bandeira que tremula por essas terras talvez fosse essa outra. Jehan era a filha de um camponês muito pobre que alugava as terras que cultivava para garantir o sustento da família. Era a mais nova de 5 irmãos, extremamente religiosa pelo que dizem. E desde os 13 anos contava que tinha visões e ouvia vozes. Quando ela nasceu nessa casinha em 1412, o vilarejo de Dom Remy La Pucelle tinha sido ocupado pelos ingleses e era um dos cenários da Guerra dos 100 Anos. Foi nessa época que 2/3 do território que hoje formam a França ficaram sob controle efetivo dos ingleses e de seus aliados do Reino da Borgonha. A guerra tinha começado muitas décadas antes, em 1337, por ordem do rei inglês Eduardo III, que era filho de uma francesa, a Rainha Isabela. Eduardo III era da Casa de Windsor, que ocupa o trono britânico até hoje. Aí você pensa o mesmo que eu pensei, como é que os ingleses achavam que tinham direito ao reino da França? Ainda mais vivendo tão longe, separados pelo mar, que sentido fazia isso, né? Merci. A França fala uma língua completamente diferente da língua dos ingleses. Não tem nada a ver, merci, que eu falei com ele agora aqui, por exemplo, o inglês diz thank you, ou seja, não tem nenhuma relação, as raízes são completamente diferentes, as culturas são outras, as comidas são outras. Eu estou aqui agora com um crème brûlée, que é uma espécie de, vamos dizer assim, um pudim francês com um creme de açúcar, né, um caramelo por cima, um creme embaixo, que não é também típico da Inglaterra, ou seja, as culturas são muito diferentes, os países são distantes, mas assim mesmo os ingleses se sentiam donos de tudo isso aqui. O humor é completamente diferente. Eu prefiro, aliás, o humor dos ingleses. A cultura, os valores, tem muita coisa diferente, né? Os franceses tomam café como a gente, os ingleses preferem chá. Aliás, os ingleses só tomam chá o tempo todo, tem o chá das 5, né? Famoso. Eu ia falar que o francês toma vinho, mas o inglês também toma muito vinho. O francês produz mais vinho. O inglês ele é ótimo para analisar o vinho que os franceses produzem. Aliás, por muito tempo o vinho francês foi um tesouro na Inglaterra. E até hoje os ingleses são os melhores analistas, estão entre os melhores analistas de vinho do mundo.
A comida aqui é muito delicada, muito elaborada, muito mais do que na Inglaterra, inclusive nas colônias da Inglaterra, ex-colônias como os Estados Unidos, a comida também ficou simples por lá. Aqui não, é bem mais elaborada. Agora, tem uma coisa que os dois países têm em comum e que pouca gente sabe. A família real britânica tem suas raízes numa região que hoje pertence à França. No século XI, Guilherme, um normando, dominou a Inglaterra. Ele era da Normandia, no norte da França. E então, se um conquistador do lado de cá podia tomar o lado de lá, é o que os ingleses pensavam. Por que não fazer o contrário? É interessante ver como os casamentos reais fizeram o tal sangue azul europeu assumir cores diferentes e miscigenadas também. Por exemplo, a família real britânica do rei Charles III tem uma forte ascendência alemã. O pai dele, o príncipe Philip, era da família Battenberg, mas pouco antes de se casar com a rainha Elizabeth, ele adotou a tradução do nome para o inglês e virou Mountbatten. E lembra de Guilherme, o Conquistador, o rei da Inglaterra, nascido na Normandia? Pois ele era um viking. Não foi à toa que no século XIX a rainha Vitória da Inglaterra começou a ser chamada de vovó da Europa. Bom, primeiro ela se casou com um príncipe da Prússia. Seus filhos se casaram com princesas e príncipes de 8 países diferentes. É uma confusão essa Europa aqui. Você está pensando que sangue azul não mistura? Eles misturam sim. Você também pensou em casamento de interesses, né? Claro, eles sempre fizeram casamentos de interesses. Tudo foi muito bem arranjado para que os poderosos conquistassem mais poder, ou às vezes perdessem poder. E chegou até o Brasil. Vamos chamar o Sérgio Patrick, nosso apresentador, para participar dessa conversa. Patrick, seja bem-vindo a esse episódio. Trouxe aqui meu cafezinho. Tudo bem, gente? Patrick, tem casamento de interesse no Brasil? Como é que o nome Orleans dessa cidade aqui chegou até a família real brasileira? Se foi arranjado de interesse, eu não sei. Mas que foi entre famílias reais, foi. Tanto que os descendentes da família real brasileira hoje são Orleans e Bragança. Mas a família Orleans nunca reinou no Brasil. O Orleans que foi para o Brasil foi o Conde de, que foi casado com a princesa Isabel. Foi o marido da princesa Isabel. Se a princesa Isabel tivesse herdado o trono do Dom Pedro II, aí a gente teria um brasileiro, a gente teria um Orleans no trono brasileiro. Seria, né? príncipe consorte. Príncipe consorte Gaston d'Orléans, que era o nome do Conde de. Você sabe que a princesa Isabel não foi rainha, mas deu a coroa, uma coroa para Nossa Senhora Aparecida, que foi coroada em 1904, padroeira do Brasil. Então, pelo menos ela fez uma rainha. Não foi rainha, mas fez uma rainha. Patrick, você que mora nos Estados Unidos, também tem uma relação dessa cidade de Orleans, que foi libertada por Joana d'Arc, com a cidade de Nova Orleans, nos Estados Unidos, que foi uma colonização francesa, certo? Foi uma colonização francesa desde o século XVII e por ter começado naquela época, a região foi chamada de La Louisiane. Louisiana. Exatamente, uma referência a Luís XIV, o Rei Sol, que era então o rei da França. Hoje a gente conhece como Louisiana, ela foi vendida dos Estados Unidos no começo do século XIX, 1803. E aí então a cidade que foi fundada ali, Nova Orleans, foi uma referência ao príncipe Filipe II, que era o Duque de Orleans na época. E a cidade de Nova Orleans até hoje celebra essa conexão com Orleans na França. Inclusive... São cidades irmãs. São cidades irmãs e Nova Orleans nos Estados Unidos faz celebrações para Joana d'Arc todos os anos. Existe uma devoção grande a Joana d'Arc. Existe uma devoção por lá também. Vamos voltar à história de Joana d'Arc? Por tudo isso que a gente viu, desde a Idade Média existiam muitas razões históricas e políticas para uma rivalidade terrível entre os povos que chamamos hoje de ingleses e franceses. Joana d'Arc nasceu exatamente durante um período crítico desse confronto e cresceu com ideais profundamente nacionalistas. Para tornar as coisas ainda mais tensas, em 1420, quando Joana tinha 8 anos, ingleses e franceses assinaram o Tratado de Troyes, que arranjava o casamento entre a princesa Catherine de Valois, da França, com o rei da Inglaterra, Henrique V. E, além disso, cedia o reino da França para a Inglaterra,
assim que o rei francês Charles VI morresse. Mas por que afinal os franceses aceitaram entregar seu reino assim aos ingleses, de mão beijada, sem luta, sem nada e ainda de papel passado? Naquele tempo, a França vinha muito enfraquecida pela longa guerra contra a Inglaterra, já tinha perdido grande parte de seu território e o rei francês, Charles VI, era considerado mentalmente instável, tanto que era conhecido como Charles o Louco. E entre continuar com uma guerra que parecia já perdida, com esse rei que era instável, e ser governado pelo rei Henrique V, saudável, poderoso rei da Inglaterra, os franceses acabaram preferindo o controle inglês. Até mesmo a mulher do rei chamado Louco, Isabel da Baviera, resolveu apoiar o tratado. Se meu marido é instável, que venham os ingleses. Eu consigo imaginar ela dizendo, pensando. O problema é que com isso, o filho de Isabel, o herdeiro Charles VII, perdia o direito de ser rei. O que ninguém esperava era que os reis morressem praticamente ao mesmo tempo. Entre agosto e outubro de 1422, Charles e Henrique deram adeus a esse mundo. Mas como Henrique V da Inglaterra morreu primeiro, o cenário, que já era politicamente muito instável, virou caos. E, de repente, Charles VII, o filho do rei morto, resolveu reivindicar seu direito ao trono. Os franceses decidiram continuar lutando para manter o reino. E nos 6 anos seguintes, houve mais guerra, mais incertezas e muito derramamento de sangue. Naquela época, Joana d'Arc já não era mais menina, era adolescente. Numa imagem que a gente pressupõe parecida com a dessa estátua que tem até hoje, num antigo hotel aqui em Orleans. E ela tomou uma decisão muito corajosa. Iria até o rei para dizer a ele que queria lutar pela França. Conta-se que Joana cortou os cabelos bem curtos e vestiu roupas masculinas para que a viagem fosse menos perigosa. Convenceu alguns soldados a acompanhá-la e foi até o palácio de Charles VII em Chinon, na região francesa do Vale do Loire. Diz a tradição que Charles soube que Joana estava a caminho e dizem também que ele ouviu as profecias que diziam que a jovem camponesa iria libertar a França dos ingleses. O rei Charles VII quis testar Joana d'Arc. Ele tirou as roupas de rei, se vestiu como uma pessoa comum e se misturou aos funcionários. Disseram para Joana d'Arc que o rei era uma outra pessoa, mas ela não acreditou não. Saiu caminhando e foi direto até o rei. E quando chegou diante de Charles VII, se ajoelhou e disse a ele palavras mais ou menos assim: "Muito nobre senhor, fui enviada por Deus para trazer ajuda a você e a seu reino, inspirada pelas visões de São Miguel Arcanjo, Santa Catarina de Alexandria e Santa Margarida de Antioquia. Vou libertar Orleans e levar você, Senhor, até Reims, para que seja coroado rei da França." Os religiosos que assistiam àquela cena viram ali um sinal divino. Aliás, o primeiro de muitos sinais que mais tarde seriam usados na canonização de Santa Joana d'Arc. Desde a morte do pai, o herdeiro esperava para ser coroado, mas estava num limbo jurídico. Segundo as tradições da época, a cerimônia de investidura tinha de acontecer na Catedral de Reims, mas a cidade da região de Champagne estava dominada pelos ingleses. E enquanto a sucessão não fosse legalmente concluída, a coroa corria risco de ser definitivamente tomada pelo inimigo. E aí juntou a fome com a vontade de comer. Tem que imaginar o quanto Charles VII estava querendo ser rei e não tinha direito naquela época. Ele precisava vencer a Inglaterra. Ficou encantado, impactado com tudo que viu e ouviu. As visões de Joana d'Arc, sua inspiração divina, tudo que ela ouvia e tudo que ela disse ao rei, ao futuro rei naquele dia. Charles VII resolveu aceitar a proposta de Joana e enviou para o campo de batalhas. Mas tomou uma precaução. Joana sairia dentro de um comboio escondida, um comboio de suprimentos.
para não ser vista pelo inimigo. O ano que a gente revive aqui em Orleans é 1429. Naquele tempo, as duas nações já estavam numa guerra terrível. A Inglaterra tinha conquistado Paris e também muitas partes do norte da França, incluindo a Normandia e a Bretanha. E as tropas inglesas já estavam rumando para o sul. Os ingleses tinham como aliada a Borgonha, hoje parte da França, mas que naquela época era um reino independente. As tropas francesas estavam praticamente cercadas aqui em Orleans e também no Vale do Rio Loire, no centro do território francês. A imagem que entrou para os livros de história é muito impactante. Joana d'Arc chegando aqui a Orleans, vestindo sua armadura, empunhando uma espada e um estandarte com a cruz de Jesus Cristo, decidida a guerrear. E isso imediatamente contagiou as tropas e levantou o moral dos franceses. Joana não sabia nem ler nem escrever, mas ditava cartas que eram enviadas aos comandantes ingleses, em que ela dizia: "Em nome de Deus, batam em retirada ou eu os farei fugir." E ela assinava os textos com o nome de A Criada. O comandante das tropas francesas em Orleans não acreditava no que via. Uma adolescente dando ordens para o seu exército. Por conta disso, claro, ele se recusava a seguir as estratégias propostas por ela. Foi aí que o inesperado aconteceu. Os militares franceses foram contagiados pelo espírito de luta de Joana d'Arc. E eles tiveram ainda uma ajuda da natureza, fundamental. Uma barreira natural se impôs diante dos ingleses, o Rio Loire, já que os territórios ocupados por eles ficavam no norte e o que restava da França ficava aqui do lado do sul. Nessa batalha vencida pelos franceses teria acontecido mais uma manifestação do sobrenatural que se materializava em Joana d'Arc. A tradição conta que no momento muito crítico da guerra, ela teria feito parar uma ventania. E com isso, os franceses conseguiram atracar seus navios para desembarcar armamentos e suprimentos e continuar a guerra. Mais tarde, esse acontecimento seria entendido como um sinal e foi usado na canonização de Santa Joana d'Arc. A vitória no cerco a Orleans foi a virada na Guerra dos 100 Anos. Aos poucos, as estratégias de batalha propostas por Joana foram dando certo. Uma a uma, cidades no centro da França foram retomadas e os ingleses começaram a fugir. Durante uma dessas fugas, tropas francesas quiseram atacar os ingleses que resistiam feridos. Mas Joana não teria permitido, alegando que era um domingo, dia santo. Toda vez que eu venho até aqui, eu fico impressionado com a Catedral de Santa Cruz de Orleans. Agora, que é mês de maio, ela está toda ornamentada para celebrar a festa de Joana d'Arc. A catedral foi construída a partir de 1601, ou seja, muito depois da morte de Joana. Terminou mais de 200 anos depois, mas é até hoje praticamente um memorial dedicado à Santa Guerreira. Bem, na época que a catedral foi construída, ela não era santa, mas já havia uma grande devoção aqui na França. Joana d'Arc voltou a se encontrar com o herdeiro do trono, Charles VII, e implorou. Disse a ele que fosse correndo para Reims, que era preciso ser coroado logo, para acabar com a ameaça que continuava sobre os franceses. Charles VII hesitou, mas depois de novas vitórias em batalhas importantes, o caminho ficou menos perigoso e ele pôde finalmente ser coroado na Catedral de Reims, em 17 de julho de 1429. Joana d'Arc foi convidada de honra na cerimônia, sempre usando roupas masculinas, como fazia desde o início de sua carreira militar. Depois da cerimônia de coroação do rei, Joana d'Arc considerou que sua missão tinha sido cumprida. Iria parar. Mas Charles VII pediu mais uma missão. Ela precisava ajudá-lo a liberar Paris, que continuava sob o domínio dos ingleses.
Sem retomar a capital francesa, Charles VII sabia que não teria controle total sobre o reino. Joana d'Arc aceitou a nova missão e na primeira ofensiva para a retomada de Paris, os ingleses fugiram, mas não suas aliadas, as tropas do reino da Borgonha. Eis que numa nova batalha, Joana d'Arc foi ferida por uma flecha e os franceses acharam melhor recuar. Aí a gente percebe a importância dela. Por causa de Joana d'Arc ferida, eles recuaram. Um pouco depois, na Batalha de Compiègne, Joana d'Arc acabou sendo presa. E esse foi o começo do fim de sua breve história. Joana foi feita prisioneira dos Borguinhões. Foi vendida aos ingleses e transferida para Rouen, famosa cidade da Normandia, onde ela viria a morrer. E aí eles conseguiram mudar a história, ou pelo menos encontraram crimes de que ninguém falava até então. Joana ficou trancada numa cela escura vigiada por 5 homens dia e noite. No início do ano seguinte começou um julgamento numa corte eclesiástica em que ela foi acusada de heresia e bruxaria por causa das vozes que dizia ouvir. Mas logo as vozes não tinham sido elas que salvaram a França? Joana sempre disse que eram santos que a guiavam em suas ações, mas os inquisidores entendiam que ela estava possuída pelo demônio. Foi também acusada de blasfêmia por ter usado roupas masculinas e por ter se negado a se curvar aos juízes do clero, dizendo que só seria julgada por Deus. Ao todo, Joana d'Arc foi condenada por 70 crimes religiosos. Os autos, os documentos que atestam o que aconteceu nesse julgamento, ficaram guardados até hoje em 3 cópias que estão com o governo da França. Em abril daquele ano de 1431, Joana foi encontrada em sua cela à beira da morte, numa possível tentativa de suicídio para escapar de uma execução. E essa história tem um final muito triste. Em 30 de maio de 1431, Joana d'Arc foi levada até a praça central da cidade de Rouen. Dizem que ela estava vestida de branco, foi levada pelos capatazes para o momento final, para sua execução. Joana d'Arc foi queimada viva. Não tinha nem 20 anos naquele momento. Suas cinzas foram jogadas no rio Sena para que o lugar do enterro, do possível enterro, não se transformasse num lugar de culto. Não queriam que ninguém fosse cultuar ou venerar a Joana d'Arc depois de sua morte. Isso mostra para a gente como já naquele momento existia uma sensação, uma impressão de que aquele tinha sido o fim da vida de uma santa, que mais tarde viria a se chamar Santa Joana d'Arc. E hoje, quase 600 anos depois, eu estou aqui em Orleans, me perguntando por que é que o rei Charles VII não fez nada para salvar a vida de Joana d'Arc. Se ela tinha feito tanto por ele e pela França, tinha dado a própria vida para salvar a França. Mas a realidade é que ela foi feita prisioneira pelos ingleses e condenada pela Igreja da Inglaterra. Não tinha acontecido a Reforma Protestante ainda, só viria no século seguinte, mas já começava um movimento de separação entre católicos e anglicanos. Tinha havido um movimento dos Lollards muito antes, que é considerado um precursor da Reforma Protestante. Ou seja, aquela decisão tomada pela Igreja da Inglaterra era diferente, seria diferente provavelmente do que aconteceria se estivesse Joana d'Arc nas mãos de católicos da França naquele momento. Até as decisões eram separadas. E havia a força, claro, do reino britânico determinando que ela fosse condenada por heresia e por bruxaria. E o rei Charles VII, o que é que ele fez? Fez como Pilatos, lavou as mãos. Será que ele foi omisso? Fez isso de propósito, conscientemente? Tinha algum poder para impedir? Ou de fato ficou de mãos atadas porque nas mãos dos ingleses Joana d'Arc não tinha mais como ser salva? É provável que essa última hipótese seja verdadeira, mas que faz a gente pensar, né? Por que Charles VII não tentou salvar
a santa francesa. A Guerra dos 100 Anos terminou em 1453 com vitória dos franceses na batalha final em Castillon. Não durou exatamente 100 anos, foram 116. E até a Revolução Francesa, os ingleses continuaram reivindicando o direito ao trono da França. Direito divino, eles diziam. Só em 1797 os britânicos assinaram um tratado reconhecendo a soberania francesa. É incrível pensar que Joana d'Arc foi a única pessoa da história que foi condenada à morte pela igreja e depois canonizada. Ela foi do inferno ao céu, enfrentou a fogueira, a condenação máxima que existia naquela época, e depois, numa revisão que nem demorou muito para acontecer, entenderam que tinha acontecido um grande erro ali. E a gente sempre precisa lembrar que tudo isso aconteceu no momento em que a igreja já estava quase se separando e que a primeira separação viria justamente lá na Inglaterra. Então já é um momento complicado. A França, a Inglaterra, a igreja de um lado, a igreja do outro, que daqui a pouco vai estar separada em anglicana e católica, daqui a pouco vai vir a reforma. Mas o fato é que Joana d'Arc foi a única pessoa condenada à morte e canonizada. Agora, como é que isso aconteceu, né? Bom, primeiro a gente tem que entender como ela virou Santa Joana d'Arc. E a história começa aqui no centro de Orleans, porque foi nesse lugar que aconteceu a grande batalha que virou a guerra a favor dos franceses. Foi aqui também, mais precisamente na casa que ficava nesse lugar que você está vendo atrás de mim, que depois já foi reformado, porque aqui foi bombardeado durante a Segunda Guerra, mas a casa que ficava aqui foi onde Joana d'Arc se abrigou, se hospedou, quando ela veio servir no exército francês pela primeira vez, quando ela se alistou para tentar, como ela prometia, salvar a França, o que acabou acontecendo. A honra e a história de Joana d'Arc começaram a ser resgatadas alguns anos depois de sua morte. Quem fez isso primeiro foram sua mãe, Isabelle, e dois irmãos, Jean e Pierre. Em 1452, eles levaram ao Inquisidor-Geral da França um pedido de revisão histórica do processo de condenação que foi então encaminhado ao Papa Calixto III. Os argumentos eram de que o julgamento não tinha sido conduzido de forma justa, em obediência à lei eclesiástica. Mas o essencial, eles alegavam, era que o processo teria sido essencialmente político. E se a heroína dos franceses, aquela que virou a guerra a favor dos franceses e levou a coroação de Charles VII, fosse, na verdade, uma bruxa e herege, então aquela coroação não tinha valor e os ingleses poderiam voltar a reivindicar a coroa francesa. 4 anos mais tarde, a igreja terminou sua investigação e concluiu que, de fato, houve erros e abusos no processo. Sim, Joana d'Arc foi queimada viva, considerada bruxa e herege, o que era o pior pecado possível naquela época, mas na realidade deveria ter sido considerado, o que aconteceu mais tarde, uma santa. Quase 5 séculos se passaram entre a morte de Joana d'Arc e sua canonização. O processo foi aberto pelo Vaticano e levou em consideração os sinais que a heroína francesa manifestou, como declarar inspiração divina para os seus atos, assim como o fato de ter identificado o rei Charles VII disfarçado sem nunca tê-lo visto. Ao longo do tempo, fiéis que rezaram para Joana d'Arc disseram ter sido curados. Muitas graças teriam sido alcançadas, e o processo canônico foi concluído em 1920, quando o então Papa Bento XV a declarou Santa Joana d'Arc, e ela passou a fazer parte do panteão dos santos padroeiros da França.